terceira etapa da construção do nosso jogo, e nessa etapa nós vamos definir os sistemas de pontuação. Então, para isso, nós vamos iniciar criando uma variável. Então, nós vamos vir no bloco variáveis e vamos criar a nossa variável. Vamos chamar essa variável de pontos, ok? Então, a primeira variável, pontos. Tá? Então, o que eu quero que aconteça? Que quando a tecla de espaço for pressionada, essa minha variável ela vai ter que estar zerada. Então, mude a variável pontos para 0, ok? E o que deve acontecer, então, no jogo? Observa que aqui já apareceu meu placar, a variável. Eu quero que toda vez que eu clique sobre o balão de número par, eu vá pontuando. Então, eu vou colocar o seguinte evento. Quando este ator, que é o balão, quando este ator for clicado, adicione 1 à minha variável pontos, ok? Então, adicione 1 à minha variável pontos. Olha lá, quando eu clico, tá? Conforme eu vou clicando, ele vai pontuando, certo? Bom, agora, além de pontuar, eu quero que quando eu clique no balão, ele faça um efeito sonoro. Então, eu vou aqui no bloco de sons, vou escolher um novo som a partir da biblioteca do Scratch, ok? Vou lá no som de efeitos, certo? E vamos ver. Vamos lá. Vamos ver se a gente tem algum aqui mais conhecido. Esse aqui eu vou colocar para quando o balão for clicado no balão correto. E depois esse aqui, quando o balão estiver errado, ok? Vamos lá. Então, vou colocar este som. Volto aqui para o código, tá? E vou colocar, então, o seguinte. Toque o som que eu defini. Muito bem? Ok? O que mais que eu quero? Que quando eu clique, ele faça o efeito sonoro, mas que ele também suma, né? Porque eu acertei. Então, eu vou lá no bloco aparência e vou pedir para que esse objeto, ele esconda, tá? Então, ele vai adicionar um ponto, vai tocar o som e vai esconder, tá? Olha lá. Porém, eu ainda não coloquei nenhuma informação para que esse objeto retorne ao meu palco. Então, veja que se eu pressiono aqui o espaço, ele não está retornando. Então, quando a tecla espaço for pressionada, o que deve acontecer? Ele tem que mostrar o meu objeto, tá bom? Então, olha lá, agora sim. Pressionei a barra de espaço. Vamos lá. E aí ele retorna, ok? Com a movimentação. Muito bem. Então, aqui o nosso código ele está pronto para os balões de números pares. E a partir daqui, basta que eu vá duplicando os meus balões e fazendo a edição, como nós vamos ver no nosso próximo vídeo.